andami fala grau de ti, olha a mana para guardi, isso de tu passa uma questão. Isso tu é, porque tu é o anjo de que corpo, me refta a luz magda. Há um toque, eu amo sem fiéis que bom, por isso, a não é a parada. Mora me escolhe outro tempo por mim, só já entendi mangue bilder. Hun kjøper mange farger for meg. Jeg vil være en god jente med makrene mine. Jeg ikke flyttende i norsk.